Um homem de 35 anos, ele foi morto a facadas na madrugada deste domingo. O crime aconteceu próximo à escadaria Ana Fraga Mendonça, em Manhuaçu. O suspeito foi detido. A Vivian Dias está de volta aqui, né? Tem mais detalhes sobre essa ocorrência. É, vai falar de Manhuaçu, né, Vivian? É, exatamente, Nico. E olha só, quando os militares e o SAMU chegaram ao local, encontraram a vítima, né, um homem de 35 anos, já sem vida, viu? De acordo com a ocorrência, vítima e suspeito, na verdade, eles eram pessoas em situação de rua. A polícia começou o rastreamento e conseguiu identificar esse suspeito que confessou o crime, viu? Ele disse que teve um desentendimento e acabou atingindo a vítima com uma faca. Segundo esse suspeito, a vítima supostamente queria agredi-lo fisicamente. O homem disse à polícia que disse onde estava a arma utilizada no crime. O suspeito, de 33 anos, foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil juntamente, né, com a arma utilizada no crime. Volto com você, Nico. Obrigado, Vivian, por sua informação.